Os jovens de hoje são o futuro do amanhã. Por isso precisamos nos perguntar o que está guiando o coração e a cabeça deles. A fé cristã e os seus valores, que nos trouxeram até aqui como civilização, começaram a dar lugar para as ideologias progressistas, que logo tomaram conta dos meios de educação, cultura e entretenimento. A fé passou a ser vista como mera superstição. Foi rebaixada a uma ciência inferior e deixou uma geração inteira órfã de um norte confiável, do que é certo e do que é errado. Sem religião não há moral. E sem a moral, a sociedade colapsa. É isso que você quer para seu filho? O futuro é construído no presente. Agimos agora para manter a fé, a tradição e os valores cristãos vivos nos nossos jovens. Ou fechamos os olhos para a realidade e entregamos ao inimigo tudo o que foi construído nos últimos 2.000 anos. E junto, o destino do seu filho. De que lado você está? Nos dias 15 a 22 de agosto, iniciaremos essa batalha para resgatar a fé, o pilar essencial da formação humana. Você aprenderá como transmitir a fé de forma prática para o seu filho e dar a ele o norte seguro necessário em meio a tanta perdição.